Está a ver. Vamos embora. Não. Tem que
percebe. Então vai, toca mais ninguém. Queres que o pai mete o piano? Então tu safas, tu vai. Canta-te, olha, o pai está lá embaixo. O pai vai lá para baixo. É? Castanhos aí, pequeninos e luz. Ei, chama! Ei! Vai embora! Não, pai! Olha, eu tenho...